Pessoal, beleza? Deadline na área, não é mais uma madrugada, mas não vai ser mais uma madrugada. Vamos lá. É, pessoal, tô aqui, não tá nada fácil. Um pouco resfriado aí, doente. Nós estamos tomando uma par de remédio, vocês não tem noção. E não tô muito bem, cara. Vim gravar agora esse pedaço aqui, certo? E mostrar pra vocês, pessoal, que como eu comentei outro dia numa live, certo? Sobre o IPT, Instituto. Eu comentei sobre o IPT e depois acabei falando sobre o Dom Bosco, certo? Que houve ali aconteceu o seguinte, eu tava com autorização para estar gravando, certo? Pelo dono ali do Dom Bosco, certo? E aí ele disse que tinha que pegar a chave com a secretária e depois de pegar a chave com a secretária eu faria a gravação, mas daí houve aconteceu uma coisa muito chata ali, onde a esposa dele acabou, né? Não querendo mais, voltou atrás, certo? E vou estar mostrando aqui cenas pra vocês aí, certo? Então ficou nisso, né? Eu tinha que gravar lá com dois segurança e mais não sei o que, mais não sei o que, mais não sei o que, né? Porque tem coisas lá dentro, só tem que ir lá. Bom, pessoal, esquece essa conversa. Infelizmente, talvez um dia, talvez eu consiga estar gravando neste local aqui, mas eu vou estar mostrando a frente pra vocês aqui, deste lugar aqui, ok? Espero que vocês curtam aí. Espero conseguir gravar um dia à noite pra vocês. Beleza? Vamos lá. Colou aqui na telinha. Cê é louco? Pegar a estrada aqui com deadline. Minha nossa, é o homem na estrada. Cê é louco? Partiu o vídeo. Não é mais uma madrugada, mas vai ser uma madrugada, porque eu estou indo conhecer o local, certo, pessoal? Lugar hiper mega pancada que eu sempre quis gravar, e dessa vez eu tenho a autorização de estar gravando no local, correto? Só vou precisar estar pegando a chave para entrar, porque o lugar é fechado, ok? Eu tenho a autorização, agradeço aí ao meu cunhado que ajudou aí fazendo, a gente tá pedindo aí para estar gravando no local, tá?
O lugar é hiper mega pancada, já era pra mim ter gravado faz muito tempo. E dessa vez, com autorização, é isso, pessoal. Vou estar indo até o local, certo? Vou mostrar ali na frente, pra depois que eu pegar a chave, estar entrando e fazendo a filmagem, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pra vocês aí, Hospital Dom Bosco. Até chegar na frente, passando uma praça Dom Bosco e depois o hospital. É um local que está fechado há muito tempo. E é isso. Consegui autorização aí, tá caindo pra dentro. Com certeza o local é pancada. Bom, já dá pra ver daqui o farol lá, tá, pessoal? Realmente é um quarteirão aqui, que eu acredito aqui deve ser, tá? Deve ser o hospital aqui, antigo Dom Bosco. É, tem uma praça ali, que eu já tô vendo a praça. Realmente tem uma pracinha aí. Aqui, pessoal, aqui ó, agora sim. Yeah.
que o letreiro ali acabou perdendo um, porque é muito antigo aqui, ó. Dá pra ler aqui, Dom Bosco. Então tô no lugar certo. Ai, olha aqui, cara, meus braços arrepiando aqui, ó. Meus braços arrepiando, pessoal. Tô vendo um portãozinho aberto ali, mas eu não vou entrar, certo? Talvez dê algum acesso a esse jardim, algo do tipo aqui, mas eu não vou entrar. Eu tenho a autorização, sim, de estar filmando aqui no local, certo? Só que a minha entrada vai ser pela porta da frente e com a chave, com a autorização do proprietário aqui do local. Sem dúvida, o lugar hiper mega pancada. Cê é louco, eu tô me arrepiando aqui pro lado de fora durante o dia. Vocês imaginam a sensibilidade que eu vou ter aqui do local assim que eu entrar nesse lugar aqui hiper mega gigante. Cara, eu acho que eu vou ter que usar muitas lanternas aqui e outra câmera também, pessoal. Não vou arriscar só com a GoPro, certo? Porque dá pra ver que são dois andares e é imenso, cara. Dá a volta no quarteirão, o local, cara. Pancada. Tô impressionado. Agradeço ao proprietário por estar cedendo a filmagem aqui no local, certo? E ao meu cunhado, que conseguiu estar conversando com ele e conseguindo aí essa autorização, está filmando aqui. Agora é só pegar a chave e cair para dentro no período da noite, ok, pessoal? Você é louco. Fazia tempo que eu queria gravar aqui. Porque aqui nessa mesma cidade eu já gravei no Instituto Psiquiátrico umas 3 vezes. O novo proprietário do local, eu encontrei com ele e infelizmente eu não tive autorização de estar gravando lá, certo? Mas aqui no Dom Bosco, certo? Eu estou tendo essa autorização. Espero conseguir algo para vocês no período da noite. E é isso, sem mais. Tô super empolgado aqui, pessoal, porque o lugar é hiper mega gigante e eu me arrepiei aqui na frente. É isso aí. Até a noite com mais um Memória Sobrenatural. Bom, como eu falo a vocês, né, pessoal? Como as coisas mudam aí, né? Felizmente, tava tudo certinho. Vocês estavam vendo aí que tava crente que entrar pela porta da frente e gravar no local, né? Um lugar onde muitas pessoas ali, cara... Bom, enfim, é isso. Não deu certo, voltaram atrás. Mas quem sabe, talvez, no futuro mais próximo, eu consiga conversar novamente aí com o proprietário, talvez, né? Porque tava certo, tudo certinho, certo? E aí, não sei o que, tal, dois segurança, isso aqui, então, enfim. Forte abraço. Mas talvez um dia consiga gravar aí, ok? Pode ver que talvez dê até pra entrar ali, mas eu não faço isso. Eu gravo com a autorização e a chave na mão. Beleza? Forte abraço a todos. Espero que vocês tenham curtido aí de ter conhecido o local. Não por dentro, mas pra vocês verem como não é fácil as coisas que o deadline passa pra conseguir trazer esse material pra vocês. Então não esqueçam de estar deixando o like, deixando o joinha, estar se inscrevendo, porque ainda não está se inscrito no canal, se inscreva agora nesse momento, compartilhe o vídeo. Beleza? Um forte abraço a todos, tamo junto e fui!
deixar de...